expectativa boa, a melhor possível, né, dentro daquilo que a gente tem feito nos últimos jogos, da melhora da parte física, parte tática. Cara, a gente está ansioso para que chegue a partida logo e que a gente consiga realmente fazer um grande jogo e buscar esse que, sem dúvida, é o objetivo do clube, né, no ano, né, classificar, e a gente vai buscar com toda a nossa força para dar essa alegria ao nosso torcedor. Expectativa muito boa, fizemos um grande trabalho hoje, preparação, semana foi boa. Estamos na expectativa de fazer um grande jogo, a gente alcançar essa classificação e dedicar a todos vocês, torcedores. Expectativa melhor possível, treinamos bem a semana, treinamos bem nessa véspera de jogo, então a expectativa que nós estamos é positiva para esse jogo, para fazer um excelente jogo e sair com resultado positivo daqui, com a classificação. Expectativa melhor possível, equipe descansada, estamos preparados, a gente sabe da dificuldade de jogar aqui, sabe da dificuldade de jogar no defensor, né, a torcida aqui empurra, mas a gente está preparado. O Botafogo tem jogado muito bem, longe dos seus domínios também. Expectativa de um grande jogo, vamos dar o nosso máximo, o nosso melhor para alcançarmos essa classificação. Passar que o time vai continuar da mesma maneira, continuar com muita entrega, muita vontade e com essa vontade extrema de levar essa classificação para casa. Porque isso mostra a vontade de todo o grupo e a vontade de toda a torcida que está nos apoiando do começo ao fim das partidas.